em Viseu, em Viseu, em Alfeiro, desculpa, este ano. Estamos cá, guardas-el. E é brutal estar aqui de volta e um obrigado especial ao Bernardo por ter marcado isso com a Actua, esta associação que está a dinamizar aqui a cidade e o campus, etc. E para nós, enquanto banda de hardcore, estamos a tocar com bandas diferentes e estamos a tocar com bandas de metal, etc. Para nós é sempre fixe porque estamos entre amigos. E para nós isso metal, hardcore, punk ou o que é que seja, não existe. Simplesmente estamos aqui para nos divertirmos com os nossos amigos e partilharmos esta tour com todos vocês. E estamos aqui a curtir. É isso que é o feeling. Pois é. Esta é uma música rápida. E esta quem manda sou eu, vou começar. Blood on the door, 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 blood on the door
continuar. Esta próxima também está no nosso disco novo que saiu em setembro, que saiu pela Rastilho, editora de Revolution, também de Switch Dance, também de Fora da Glory. Portanto, temos hoje aqui a grande família Rastilho também a tocar. Portanto, para Revolution, uma ideia de um power do caralho, ACRW, um grande power, uma grande salva de palmas para Revolution. Raça é o gajo mais 5 estrelas que a gente conhece, mano. 5 estrelas, Raça RW. Representar. Nós temos uma piada parva entre nós que é tratarmos pelos nomes do Facebook. E. Queria SWT, Hugo Switch Tense. E TV é o Raça RW. Portanto, quem quiser encontrar e adicionar é só ter Raça RW no Facebook e podem mandar vídeos de merda para ver se ele é banido. Esta próxima música chama-se Daqui e é a música para abanar o capacete, siga. Thank you.
assim uma música, estava até a chamar alguns, eu ouvi. Está ali, dizendo Bernardo! Aí, Eduardo! Eduardo! Tudo igual. É diferente? Eu deixei a escola aos 17 anos, foi sério. Nunca tive, eu disse isto a última vez que estivemos aqui. Nunca tive a possibilidade de participar numa associação de estudantes e nada disso, porque deixei a escola aos 17 e nunca tive a oportunidade de ir sequer numa viagem de finalistas. Portanto, a todos aqueles que estão na faculdade e aproveitaram, mas eu nunca pude fazer isso. Verdade, mano? Guardo cor com uma vida. Bem, esta próxima música para todos aqueles que viveram a vida como eu. All alone. You got
estado a fazer. Nós temos estado a fazer uma tour com a Sweet Stance, à qual juntámos a bandas de amigos e convidados que não eram amigos, mas eles passaram a ser amigos. E, por exemplo, eu não conhecia, igual passei a conhecer um monte de gente. Porque esta tour chama-se No Barriers, esta tour é sobre isso mesmo. Esta tour é sobre bandas diferentes, estilos diferentes, partiram a mesma sala, partiram a mesma backline, divertem-se, bebem uns copos, comem umas pizzas, fui o fim de semana da pizza. Tipo, e acima de tudo, têm uma alegria brutal a tocar juntos, independentemente se aparecem 70, 50, 200, 100, o que quer que seja. Interessa estarmos juntos a curtir, e portanto, esta é a No Barriers, e espero que estejam a gostar desta noite brutal, porque eu estou a adorar esta noite brutal. Foda-se. Música tem 1 minuto, música rápida, chama-se. Esta é para o Rolando, o rei do Blast. Rolando Barros, ta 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 ta. Esta chama-se 110.